Depois a gente encerrou esse dia, que era a quarta-feira, com um caça-palavras. Mas explica pra gente como é que tu pensou, porque tem três diferentes. Então, esses caça-palavras, vamos começar por aqui. Esse daqui, assim como a cruzadinha que eu apresentei, ele vai ter o recurso já bem pronto aqui para a criança procurar a palavra. Então, ali a primeira palavra é a que está na primeira linha. E ali é bully. Então eu já marcava aqui em negrito e com sublinhado que era Onde com está a B. primeira, e aí naquela não significa que vai estar aqui do lado, mas ele sabe que Sim. naquela linha vai estar a palavra. Sim, às vezes eu colocava mais um B lá para dar uma confundida, mas às vezes não. Então aí é que eles tinham que localizar ali o bully, né? E aí segue pintor, bolo, e que aí sempre com a letra Sabonete, marcada, perfeito. com a E letra aí eles já inicial. têm que ter a experiência de procurar, de entender que tem uma palavra aqui que não faz. Olha a importância também para quem está trabalhando a segmentação, né? Entender Sim. que aqui tem uma palavra. E o outro. Esse daqui, daí tem um recurso na caixa de letras aqui, tem a primeira letra marcada, né? Mas A do não tem, bully. olha a Não diferença, tem não mais a tem a palavra palavra. escrita, né? Não Então, tem. um grupo vai receber essa É, esse atividade. eu da, a gente dava mais para os silábicos, esse aqui para o silábico alfabético, né? Que já está registrando ali mais letras. E aí, então, para, né, gerar esse desafio para ele. Então marcava só a letra inicial ali, a primeira, e ele tinha que procurar daí apenas com o recurso da imagem. Perfeito. E aí, por último. E aqui para as crianças já eram alfabéticas, já alfabetizadas, né? Daí não tem dica nenhuma, a gente não facilita daí, né? Colocava lá só o desenho e as palavras estavam lá. E outra coisa que eu fazia, porque as crianças gostam de copiar uns dos outros, era deslocar a palavra de lugar, eu trocava a Ah, linha. perfeito. Então, às vezes, não adiantava ele olhar para o colega do lado, porque não ia estar no mesmo Muito bom. lugar. Desde o primeiro ano eles estão aprendendo que não pode colar. Sim.